Hora de ver novidades aqui no Divino Design. E hoje a gente elegeu os abajures, não é, Wagner? Exato. Porque tem tanta coisa, gente, aqui pra casa, que a gente consegue sair com uma casa montada, não é? Sim. E chegaram tantos abajures lindos. Muitas novidades, modelos maravilhosos. Maravilhosos, não é? Pra todos os gostos, todos os estilos. Lindos de morrer. E a gente vai começar por aqui, com o Giovanni. Giovanni, o que é esse par aqui? Então, Carmen, quem me conhece... Não sei assim. Qual dos dois pares que eu tô falando. É. Se é dessa dupla ou se é dessa aqui. Apresento pra vocês a Elis e a Pia. Edith Piaf. São as mascotes. São as mascotes da loja. Que carne, assim, ó. Eu sou uma pessoa apaixonada por iluminação. Eu penso que uma casa, ela... Por mais bacana que seja o mobiliário, a cor da parede, o que dá vida... E o que dá também aquele aconchego gostoso, tipo hotel, que a gente vai nos Sim. restaurantes. E a gente tem aquela sensação muito boa, é por causa da iluminação. Ela dá o clima. É, é verdade. E aí eu penso que o abajur é uma peça fundamental na casa. Eu penso que o abajur é como assim, ó, a pessoa tem um vestido lindo, se ela não arruma o cabelo, se ela não faz uma maquiagem, não vai realçar. E os abajures, pessoal, estão em alta. Então, esses aqui, olha só, lindos, né? Quando liga, gente, ele ilumina embaixo também. É. Ele fica mais claro, realça essa parte. E eu gosto muito dessa mistura de elementos, que é a madeira, né? Claro. E assim, não tenham medo de abajures altos e grandes. Assim, a decoração hoje é que nem os quadros. Antigamente a gente botava um quadrinho Sim. desse tamanho em cima do sofá. O que eu acho hoje, assim, muito feio. É, quanto maiores os quadros, maior vai aparecer o teu não, espaço. Não, o abajur imponente, eu acho que ele dá requinte para uma sim, casa, sim, não é, sim. Giovanni? Ele acaba... É a finalização, né, cara? Olha só, a cúpula toda em linho. Agora acho que vai Nós mostrar aquele lá. Temos muitos para mostrar. Vamos mostrar esse modelo bem contemporâneo, Bárbaro. Né? Uma ressignificação do abacaxi, né? O tom dele também tá super em alta, né? Ele vem com um tom meio esverdeado também, que tá super em Não, evidência. E ele, apesar de grande, como ele ficou leve. Sim, não é verdade. Com esses vazados, é né? Luxo. Dá um volume, mas ao mesmo tempo é super como leve. Como o Giovanni disse, isso aqui pra uma sala de jantar. Fica lindo, né? Ia ficar lindo. Vamos pra esse aqui, que tem esse pé de madeira, que eu achei ele lindo também. Olha aqui, gente. Ó, já vamos aproveitar e mostrar as bengalas. Que tem bengalas lindas aqui no, na Divino. Olha o que é esse aqui. Lindo também. Bom, olhem esse aqui. Olha esse ligado, que bacana que é. Ele tem lindo. Duas pantalhas. Modelo super contemporâneo também. Leve também, né? E um tom super clássico. Não, ele tem até um movimento, né? Verdade. Vamos subir, Wagner, vamos pra lá. Mostrar mais coisas? Gente, e o que é esse aqui para uma sala de estar? Lindo, né? Maravilhoso, né? É? Ele é uma peça que tem uma imponência, uma elegância muito, muito grande, né, cara? Essas pantalhas... Essa mistura de materiais. Essa pantalha em linha, uma pantalha que a gente gostou muito. E o que eu gosto desses abajures, por exemplo, que nem esse aqui? Porque te deixa a mesa livre. É verdade. Ó, o pé é menor, então tu tem, pode botar porta-retratos, né? É pode verdade. Botar outros elementos, porque ele vai ficar maior em cima, na parte cima. Suspensa, né? Mas linda essa peça, né? E esse aqui também, que maravilha. É, esse já é um modelo bem contemporâneo, também eu gosto bastante, gosto tá desse acabamento em madeira. Acho que é uma peça que fica bem tanto na sala de jantar e estar, até inclusive para quem tem uma bombê no quarto, algo nesse sentido, fica muito bacana. Giovanni, um modelo que vocês vendem muito são esses de buffet, né? Sim, esses são os modelos... Eu até tenho um daqui que eu adoro. É, são franceses, né, Carmen? São bem magrinhos, não é? Não ocupam espaço, deixam um ambiente extremamente elegante. Então, assim, vai a Paris, os buffets, criados mudos, eles usam muito esse lindo. Estilo, né? Essa cor aqui tá muito linda, né? Linda, muito esse linda aqui, mesmo. Ó, Carmen, agora vieram as luminárias de pé.
Também com modelo aqui pra francês. Quarto, eu acho isso que é também, lindo, né? Lindo. Pra botar do lado de uma poltrona. Uhum. A iluminação fica super boa pra leitura, né? Porque ela é uma iluminação fechada. É um mais bonito que o outro, Giovanni. Vamos mostrar aqueles azuis? Vamos. Que lindo esse aí em forma de ânfora, não é? Lindo, né? Eu amei esse azul tá com lindo. Branco. Então, assim, pra quem agora tá curtindo o azul tá em alta de novo, né? Tem diversas tonalidades. Eu também gosto. Acho que o azul traz uma refrescância, assim, uma coisa muito e gostosa, é né? Alinhado, não é, Chico? Então, assim, ó, praia, serra, aqui mesmo em Porto Alegre, quem quer dar um tom, né, pra casa, eu acho que essa é uma peça, assim, tá linda barba. E com preço excelente. Ela é carioca, she's a carioca. Esse aqui é um que eu particularmente sou apaixonada. É, pra quem busca algo diferente, realmente, né? Eu acho que é um modelo. Ele é lindo, lindo, com bambu. E esse pássaro aqui, ele é um escândalo de lindo, né? Sim. Deixa super clássico o ambiente, né? Dá uma personalidade também ao local, eu acho que é bem bacana. Não, e lembra muito aquelas decorações do Stig Bergamin. Lindo. Sim. Não tem nem o que falar dele. I look and what do I see when I look deep in her eyes? I can see the sea, a forgotten road, the caressing sky. Quem acompanha todas as tendências de decoração sabe que essa pegada industrial tá super, super forte, não é? Ela vem com toda a força. E isso aqui se daria muito bem num ambiente masculino, não é? Mais descolado. Tá um luxo aqui, essa bajura. Assim, eu acho que por vários motivos, né, Carmen? Primeiro, essa linha industrial que está em altíssima, assim, é algo que dá pra misturar muito bem com o clássico. Aqui a gente botou perto de uma poltrona clássica, por exemplo. Eu amo essa poltrona. O tom, que é o cobre, né? Que também dá um requinte para a decoração. Canos, assim, e eu penso que o designer que bolou essa peça foi muito feliz. Ele misturou ferro numa tonalidade linda. Tá lindo. E a madeira. E né? Antes de nós finalizarmos, nós precisamos mostrar aquele abajur lá do fundo, que é o meu número. Vamos lá. Esse, olhem o que é isso aqui, gente. Isso aqui não é uma joinha. É uma joia, né? Linda, né? Isso é um abajur que serve... É uma peça decorativa, né, Carmen? Sim, ele é lindo. Ele traz um diferencial muito grande, a pantalha plissada. Tá esse ouro velho, que são os detalhes dele, eu penso que faz uma finalização não, linda. E a gente costuma ver muito, assim, nesse estilo, em azul marinho e branco. Verde e branco. Tá lindo de morrer. E adivino, além dos abajures, tem... lustres, tudo que é tipo de luminária para todos os ambientes, desde aquela luminária bem magrinha para colocar numa escrivaninha até luminárias mais imponentes como essas que vocês acabaram de ver. Não é, gurias? É isso aí. E vem muito mais, né? Tem novidades chegando. Os lustres são lindos. Lindos. Então, assim, ó, a Divino fica aqui na Anitta Garibaldi, número 699, com estacionamento. Tem novidade chegando toda semana. Vale a pena a visita, porque isso aqui é quase que uma mostra de decoração, né? É isso aí. Semana que vem nós voltamos direto aqui da Divino.